aí, torcedor, beleza? Eu sou o Fábio Pinel e este é o canal oficial da Arena MRV. Hoje, nós vamos mostrar para vocês o local onde terá início o protocolo de entrada em campo dos atletas em dias de jogos do Galo. Aqui, eles ficarão perfilados antes de terem o primeiro contato com a massa. Essa área tem cerca de 9 metros de comprimento e 6 de largura. E agora, nós vamos lá para cima para mostrar um pouquinho da visão que os jogadores terão na hora de entrar em campo. A distância da linha lateral até a primeira fileira de cadeiras que serão instaladas nas arquibancadas é muito curta. São apenas 8,5 metros. E veja só o quanto o banco de reservas vai ficar bem perto dos torcedores. Curtiu o vídeo? Tá gostando dos nossos conteúdos? Então deixe aí o seu like. Não se esqueça de inscrever-se no canal oficial da Arena MRV. E aproveita para deixar aí nos comentários a sua sugestão. Qual é a curiosidade que você tem a respeito da nossa obra? Quem sabe a sua sugestão não vira a nossa pauta para a gente mostrar em breve novos conteúdos dentro do canal. Até a próxima!